Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos? Como vamos? Pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games, trazendo um vídeo no canal mais ativo de todo o YouTube, ativo demais. E hoje trazendo um vídeo pra vocês pra falar uma análise completa e detalhada do jogo Lies of P. Como vocês sabem, tenho jogado muito Lies of P, tenho passado aí bastante tempo da minha vida jogando Lies of P. Eu consegui platinar ele recentemente, tive a indicação de um amigo aqui que assiste o canal de fazer um vídeo de uma análise detalhada, um vídeo um pouco mais longo mostrando algumas coisas e falando sobre o jogo, para caso você curta esse tipo de análise, quem sabe você possa gostar desse vídeo. Vou tentar falar o menos de spoiler possível sobre o game, mas querendo ou não, eu vou ter que falar um pouco da história, mostrar algumas armas, falar um pouco de personagens, então pode ser que tenham spoilers sim nesse vídeo. Então, se você não gosta de nenhum spoiler, aí melhor você assistir esse vídeo depois que você jogar. Bom, Lies of P é um jogo baseado na história do Pinóquio. Sim, a história lá do conto de fadas do Pinóquio, aquele universo onde temos aí o Gepeto, que criou um bonequinho de madeira. E o bonequinho, em algum momento, ele quer se tornar um garoto de verdade. E toda vez que ele mente, o nariz dele cresce. Porém, nesse jogo aqui, o seu personagem ele não é feito de madeira, pelo menos não parece. E o nariz dele também não cresce, não fisicamente o nariz dele. Mas ele tem essas opções aí dele mentir e falar a verdade no decorrer do jogo. Então, cada vez que você vai avançando na história, você vai saber um pouco mais sobre a história do seu personagem. O jogo inteiro ele não fala qual que é o nome do seu personagem, tá? Em momento nenhum. A não ser o nome do jogo, que é Lies of P, que seria a mentira do P, que seria Pinóquio. Mas em momento nenhum o jogo te chama por algum nome para deixar claro que você é o Pinóquio, mas é meio claro. Além dessa base do jogo, da história do jogo ser aí sobre o universo do Pinóquio, esse jogo tem elementos, aliás, é basicamente um Souls-like. Para quem não sabe o que é um Souls-like, são jogos feitos aí pela From Software, pelo Miyazaki. Ele é criador aí de Dark Souls, Dark Souls 3, Sekiro, Bloodborne. É um universo aí, mais ou menos, que muito similar em todos esses jogos que eu citei aqui. Também o Elden Ring, recentemente lançado. Recentemente não, né? Já faz um ano. Mas esse é o universo Souls. Basicamente são jogos, assim, com sua dificuldade bem elevada. Não são jogos nada fáceis de jogar. É um público específico de pessoas que gostam desse tipo de jogo, que além da sua dificuldade elevada, você não pode salvar o jogo, ou se você morrer, tem um checkpoint em algum lugar no jogo para que você possa voltar. Eles são jogos mais difíceis, requer um pouco mais de habilidade. Eu não sou muito habilidoso, então vocês imaginam o quanto eu sofro nesse tipo de jogo. Mas é um jogo que eu gosto de jogar, são um tipo de jogos que eu tenho prazer em jogar por questão de desafio. Lies of P, ele é basicamente um Souls-like, mas depois eu volto a falar as referências e vou trazer referências aqui com imagens para vocês, imagens para que vocês possam dizer aí se tem ou não tem relação com os jogos da série Souls. Bem, o jogo possui 11 cenários, em cada cenário você tem aí diferentes tipos de inimigos, você vai encontrar. No começo os inimigos são um pouco mais fáceis, um pouquinho mais simples, mas depois vai ficando cada vez pior, vai ficando cada vez mais... Olha, uma apelação que não é nada fácil. Mas tem diversos tipos de inimigos e até inimigos que eles brigam contra eles mesmos, né? No decorrer da história você vai entender o porquê. O jogo ocorre na cidade de Krat. A cidade de Krat era aí uma cidade, tudo bonitinha, funcionava tudo bem. E tinha os seus puppets, né? Os seus bonecos. E os bonecos faziam os papéis, né? Tinha o boneco que ele era um mordomo, tem um boneco que ele era babá, tem vários tipos de bonecos aí. E que eles trabalhavam nas casas das pessoas aí de graça, porque querendo ou não, são bonecos, foram criados para servir à humanidade daquela época. Em algum momento do jogo, em algum momento, você vai até buscar e tentar entender o porquê, esses bonecos se revoltaram contra os humanos e aí saíram matando todo mundo, gerando caos. E você, um boneco também, é acordado aí pela Sofia, uma personagem chave do jogo. Ela te acorda, né? Você começa ali dentro de um trem, ela te acorda e pede sua ajuda para que você possa tentar entender o que, que aconteceu. Na verdade, todo mundo fica sem entender muito bem o que aconteceu, em que momento que esses bonecos se tornaram, meio que tornaram uma consciência, que se revoltaram contra a humanidade. Poucas pessoas conseguiram escapar,
E o único lugar seguro nesse jogo é no Hotel Krat. Lá no Hotel Krat, onde somente humanos são aceitos, num hotel com raras exceções, para que você precise entrar no Hotel Krat, e aí vai a sua primeira mentira, que você tem que falar que você é um humano. Se você falar que é um puppet, a porta não abre, enfim. Por isso que vai aí, no decorrer, tendo as suas mentiras no game. Lá é a área segura do game, onde você consegue fazer algumas modificações, fala com alguns NPCs que estão lá, você tem um ferreiro lá, tem até um personagem que vende alguns itens para você lá, você consegue fazer alterações no seu braço esquerdo, que eu vou falar com mais detalhes mais para frente aqui no vídeo. E no decorrer do jogo, mais NPCs, novos personagens vão aparecendo lá nessa área do Hotel Krat, que me lembra muito a Fire Link Shrine, né? A parte da Fire Link lá, a Shrine nos jogos de Dark Souls e o sonho do caçador no Bloodborne, que nada mais é que a área segura do game. E lá, com os personagens lá, você vai descobrindo cada vez mais coisas sobre a história e vai continuar investigando para entender um pouco mais sobre o jogo, para entender o que aconteceu na cidade de Krat, o que criou esse caos dos puppets e quem tá por trás disso. Sobre a história, eu não vou me adentrar mais do que essas informações, para caso você não tenha jogado ainda, para que não te dê nenhum spoiler, mas basicamente é essa a sua missão no jogo. Bem, existem várias referências aos jogos da franquia Souls, e eu vou citar algumas que são as principais. A referência geral, que não tem como falar, são os Stargazers. O Stargazer nada mais é que muito similar à fogueira no Dark Souls e à lâmpada lá no Bloodborne. Sem falar, Stargazer é um ponto de checkpoint onde você consegue fazer aí viagens para outros lugares, outros mapas, outros lugares, de repente no mesmo mapa, mas outros ambientes. E tem algumas outras opções também no Stargazer, como gerenciar estoque, entre outras coisas, que no decorrer do jogo vai adicionando. Outra referência também é a Sofia, a personagem de cabelo azul lá, que fica lá no Hotel Krat, que seria mais ou menos a sua área safe, né? A sua área segura. Ela aumenta também o seu nível de personagem, então também tem uma referência. Lembrando que no Dark Souls e no Bloodborne também, e no Demon Souls, né? E no Elden Ring, você também tem um personagem ali que você precisa conversar, que é uma boneca no Bloodborne, e uma personagem, uma mulher lá, uma guardiã, enfim. A primeira referência que eu quero falar é sobre o Sekiro. A maior referência de todas no Sekiro, no meu ponto de vista, é o parry. Nesse jogo você tem a opção de esquivar, sim, dos golpes que você recebe dos personagens, mas a principal chave desse jogo é o parry. Infelizmente, o parry no Lies of P tem um tempo muito específico para que você possa acertar o parry perfeito, né? O perfect parry. O tempo é até diferente do Sekiro. Se você achou difícil fazer o parry no Sekiro, olha, o parry aqui nos Lies of P, na minha opinião, é praticamente impossível. Vai muito na habilidade de cada pessoa que vai jogar. Para mim, eu achei muito difícil. Mas é a principal referência, no meu ponto de vista, ao Sekiro. Continuando falando de Sekiro, o braço esquerdo do seu personagem, do Pinóquio, né, que seja, também é customizável. E lá no Sekiro você também consegue trocar o braço esquerdo do personagem para diferentes tipos de armas e habilidades. Então, basicamente, você vai ter a mesma coisa aqui do Lies of P. Tem uma katana também, chamada Double Dragon, e essa arma é muito similar ao personagem principal do Sekiro, utiliza para gameplay em todo o tempo de jogatina. Eu particularmente estou gostando muito de usar essa katana, e é a que eu estou usando desde que peguei ela. Depois de um determinado boss, você consegue trocar o ergo de um boss por essa katana, e na minha opinião, uma das melhores armas do jogo. Agora, falando de referência ao Bloodborne, a coisa que mais me chamou a atenção é aquelas quests que a gente tem na janela. Para quem jogou Bloodborne sabe, logo no começo ali na Yharnia Central, você já tem uma janela meio que acesa, e aí você vai lá falar com o personagem, tem até uma quest, se você falar com ele, depois você voltar em algum determinado, você vai entender um pouco da história daquele personagem. Isso acontece também em Lies of P, você também vai encontrar janela com personagens, e aí tem até quests para você seguir ali e entender o que tá acontecendo, tem algum diálogo ali na janela. Eu achei uma baita referência ao Bloodborne também. Outra coisa que me chamou bastante atenção é o ataque do parry, o ataque especial em alguns determinados momentos, tem o mesmo som no Lies of P do que tem no Bloodborne. Principalmente os backstab, o barulho que acontece, o som e às vezes alguma ambientação, até mesmo quando você pega um item, pra mim é muito, mas muito similar ao Bloodborne.
O jogo possui 29 armas para você jogar normais, então são 29 armas que você consegue encontrar ou comprar, e 11 armas especiais. Essas armas especiais você troca por ergo de boss, ou seja, toda vez que você mata um boss, você pega um ergo de boss que me lembra um Souls de algum jogo, né? E com esse ergo do boss, você consegue trocar com um personagem específico por cada arma especial. Se você quiser platinar esse jogo, você precisa de todas as armas, tanto as normais do jogo base, né, da parte base, e as armas especiais. O braço esquerdo, que basicamente a gente pode falar que é uma arma, uma habilidade, você vai ter 8 tipos de braço esquerdo para usar, cada um com uma habilidade diferente, e dentro de cada braço que você tiver, você consegue fazer até 3 upgrades em cada braço. E aí isso vai mudar, né? Tem um braço que ele é um escudo, que basicamente quando você upa ele para o último nível, além de defender você, ele também dá um contra-ataque explosivo contra o NPC que você estiver lutando, seja ele um boss ou qualquer um NPC. No Hotel Kratos você vai encontrar a Eugene. A Eugene, ela faz o papel de ferreiro nesse game e ela faz modificações para que você melhore a sua arma, então você também pode melhorar a sua arma. Algumas armas normais vão até o nível mais 10, basicamente 10, né, no level da arma. E armas especiais 5, mais 5. Ela é responsável por fazer esse upgrade das armas e também você pode misturar os tipos de armas. Você também pode usar diferentes lâminas e também tem o handle, que é onde você segura ali na arma. Você pode mudar, você pode colocar de uma outra arma, você pode colocar uma lâmina de uma espada, por exemplo, num cabo de uma espada de esgrima. Você pode fazer algumas alterações, isso é legal no jogo, você pode fazer uma customização ali e usar umas armas do seu jeito. Nisso você consegue fazer essa alteração também na Eugene. E claro, você também tem uma opção de melhorar a build da arma, né? Então, nesse jogo você tem a opção de fazer as suas builds, que eu vou falar um pouquinho mais detalhada sobre as builds um pouco mais pra frente. Mas você consegue dizer, por exemplo, a arma ela faz escala com destreza, por exemplo, que aqui nesse jogo em inglês chama technique. Então, você vê que a arma, por exemplo, ela tá em A, em Technique, você tem alguns itens que você consegue aumentar isso para S. Ou seja, aí vai ficar bem escalada com o Technique, no caso. Você consegue fazer isso para outras builds que você queira montar também, tudo isso falando com a Eugene. Bom, como falei para vocês, vocês têm 8 opções de braço esquerdo, né? De ferramentas de braço esquerdo para você colocar no seu personagem. Vou falar um pouquinho sobre cada uma delas, porque eu achei bem interessante. A primeira é o braço esquerdo de aço. Basicamente é um dano físico, né? Ele é utilizado para dar uma porrada, uma porrada um pouco mais forte no inimigo que você estiver lutando. Depois tem a corda de títere, né? Essa corda basicamente serve para que você puxe os puppets ou o NPC que você tá, e você utilizando aí até o último nível de modificação dela, você pode fazer um ataque bem poderoso e eu uso bastante ela. Tem a fúmines também, que é utilizada para dar um dano de elétrico, um dano de raio aí nos inimigos. Tem a tarasca, que ela é utilizada para dano de fogo nos inimigos, então se o inimigo é fraco contra fogo, você pode usar ela também. Tem a Deus Ex Machina, que Deus Ex Machina, algo assim, que ela basicamente ela coloca um explosivo no chão aí para que quando o inimigo vir perto de você, exploda e faça um dano nele. Tem a Pandemônio, que basicamente ela joga, ela causa um dano de ácido no inimigo que você estiver lutando. E se você upar ela também no último nível, ela é uma das que eu utilizo, ela faz um rastro de ácido no chão. E aí todo inimigo que passar ali pega um bom dano de ácido e aí fica consumindo ali o HP do inimigo. Égide. O Égide é um escudo. É um dos melhores que você pode ter aí quando for lutar com algum boss aí que tem muito boss apelão neste jogo. Como eu disse, você tem a opção do parry, mas esse escudo aí, quando você consegue colocar ele no último nível, ele consegue ser uma das melhores ferramentas para o braço esquerdo. Porque além dela defender, ela também dá um contra-ataque quando usar, quando atualizada até o último nível. E por último, olhos de falcão, que basicamente é como se fosse uma arma, né? Como se fosse tipo uma pistola, né? Tipo uma pistola de caçador. Ela é como se fosse uma arma que atira mesmo um projétil e esse projétil explode no personagem. Também é bem legal e ajuda bastante porque dá um bom dano. Agora falando de customização de personagem, você tem diferentes tipos de roupas que você pode colocar no seu personagem. Não somente as roupas, mas você pode colocar chapéu, máscara, óculos, mas infelizmente elas não
tem nenhuma modificação nos atributos da sua build. Então, ela só é uma modificação estética, para deixar seu personagem um pouquinho mais bonitinho. E agora falando de aparência do seu personagem, você não consegue modificar a aparência do seu personagem. A não ser no decorrer da história, existem três aparências diferentes para o nosso personagem Pinóquio. Uma aparência mais jovem, uma aparência um pouquinho mais madura, com cabelo um pouquinho maior, e uma aparência madura, assim, com cabelo branco, vamos dizer que cinza. Mas para isso você precisa tomar algumas decisões do jogo, e isso tem a ver com o decorrer da história. Outra coisa legal nesse jogo também é que você pode montar suas builds. Como eu disse para vocês, existem diversos tipos de builds que você pode montar aqui no jogo. A build de força, build de destreza e builds equilibradas. Eu basicamente montei uma build de destreza, gostei bastante de usar essa build. E você tem as opções quando você começa o jogo ali, assim que você pegar a primeira arma, o jogo te dá as opções de o que você quer jogar, como você quer fazer, né? Eu escolhi a build de técnica, que basicamente destreza. Para ajudar na build, né, não somente nos atributos do personagem que você consegue aumentar para que você faça a sua build, você também tem os seus amuletos, que é muito similar aos anéis em jogos da franquia Dark Souls. E com esses amuletos, você consegue também aumentar um pouco mais a sua destreza, a recuperação de estamina, aumentar o HP, entre outras coisas que você vai pegando amuletos diferentes no decorrer do jogo. Além dos amuletos, a gente também tem peças de defesa, que basicamente, como o nome já diz, elas são para defesa, para que você pegue menos dano de corrosão, de veneno ou choque, e aí você vai montando de acordo com que um tipo de NPC ou inimigo que você vai lutar. É importante levar em consideração que o sistema de peso desse jogo está um pouco complicado. Eles deram um update na versão 1.02 do game e melhorou um pouco em relação ao peso, mas mesmo assim, se você for tentar colocar as melhores peças que você encontrar, seu personagem vai acabar ficando de pesado, mas ainda assim a estamina demora um pouco para recuperar. Em relação a itens consumíveis que você pode usar nesse jogo, você tem a opção de passar fogo na arma, choque na arma, veneno na arma. Você tem a opção de também usar itens para que você possa dar uma carga na sua fábula. A fábula, mais ou menos, que seria a barra de especial para que você possa usar na sua arma. Cada arma vai ter o seu especial diferente, então é sempre bom ter uma carga, esse catalisador de fábulas que você consome esse item. Isso aí enche o seu especial e muito útil para momentos que você está sofrendo. Também tem um item chamado Pente de Legião. Ele recarrega a sua barra do braço esquerdo. Talvez eu tenha esquecido de comentar, mas o braço esquerdo não é de uso infinito. Você usa uma barra ali embaixo, que seria a barra de Legião. Após algum tempo de uso do braço esquerdo, você precisa desse Pente de Legião para recarregar essa barra. Agora, falando do item principal desse jogo, é os itens arremessáveis. Galera, itens arremessáveis neste jogo faz toda a diferença. Eu, no começo desse game, eu tentei o máximo não usar esses itens arremessáveis, mas vou falar pra vocês que não teve jeito. Um dos melhores itens arremessáveis, lâmina de serra, ele é uma das melhores, porque ele dá um stag no inimigo, ele fica perdido e tira um bom dano do inimigo. A célula de arremesso também é um item muito bom, porque ele dá um dano de raio nos inimigos, e isso é muito bom contra os puppets. Sem falar a granada de aglomeração e granada de fluido corporal, que também são itens muito bons e ajudam bastante. Os itens arremessáveis, na minha opinião, foi a melhor sacada que esse jogo fez para que a gente não passe tanta raiva. Seria que como dizer que seria um modo mais fácil desse jogo? Porque não existe modo fácil nesse jogo. Existem 11 cenários nesse jogo. E diferentes tipos de inimigos e boss também. Vai ter boss que você vai encontrar, que ele é um monstro. Vai ter mini boss, que ele é um NPC, como se fosse também um personagem humano para você lutar. Então você vai precisar aí ter algumas artimanhas para lutar com eles. Mas vai ter uma boa variação de inimigos nesse jogo. Eu gostei bastante, achei a construção muito boa. No começo, o boss vai ter uma fase. E depois vai ficando cada vez mais complicado. Às vezes ele vai ter duas fases. E aí, meu amigo, vai ficar cada vez mais difícil. Mas eu achei muito interessante a construção da história de cada personagem, de cada boss, os motivos que os tornaram a ser quem são e por quê. É muito interessante. E o jogo conta com três finais diferentes. Em cada final, você vai ver uma ceninha diferente e coisas diferentes que levaram a tomar aquele final. Eu aconselho você a fazer os três finais, que vale muito a pena. Não vou entrar em muitos detalhes, mas existe um final bom, existe um final normal e existe um final ruim. Então, vale muito a pena você fazer os três finais para que você tenha uma visão de como seria aí três opções
de escolhas para finalizar sua gameplay. Falando da mecânica do game e a jogabilidade, na minha opinião, o jogo tá muito fluido. Eu gostei muito como ele rodou. Joguei ele no PlayStation 5, não tenho ele no PC, também não tenho o Xbox, mas joguei no PlayStation 5. E eu joguei e achei muito bom. Ele deve ter travado uma ou duas vezes comigo na tela de load, mas eu imagino que isso pode ser um problema aí do meu PlayStation 5, ou um problema da pecinha que tá atrás mesmo, que não quis esperar o carregamento do jogo. Fora isso, o jogo rodou muito bem, a 60 FPS, e quase, eu acho que eu posso falar que eu não senti nenhuma queda de frame no game. Sem falar que graficamente o jogo tá muito bonito, os cenários são muito bons, e o jogo roda na Unreal Engine. Basicamente o jogo tá bem caprichado. E a minha conclusão final é que se você não jogou esse jogo ainda, você precisa jogar. Claro que é um jogo para públicos específicos. Se você não gosta de jogo difícil ou que te traga um pouco de desafio, eu não te aconselho a jogar esse jogo, você vai passar raiva. Mas, claro, na minha opinião, um dos melhores jogos que já joguei na minha vida. Eu falo para vocês porque o meu jogo favorito é o Bloodborne e Lies of P tá bem, bem próximo a Bloodborne. Então, no meu ponto de vista, a minha nota para esse jogo é nota 10. Se eu pudesse dar nota 11 para esse jogo, eu daria nota 11. Eu queria muito ter a mídia física desse jogo. É uma versão deluxe que vendeu somente na GameStop aqui nos Estados Unidos. E ela custava na faixa de $70. Infelizmente, a galera comprou todas e estão vendendo a $200 no eBay. E eu acho $200 um pouco salgado e eu não tenho essa grana nesse momento para dar nessa edição deluxe. Mas eu queria muito ter a edição física desse jogo, que, na minha opinião, esse jogo ainda vai vender bastante e vai se tornar um dos melhores jogos da geração. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo bem longo, falando bastante detalhes aí sobre o jogo e as suas referências aos jogos Souls. Se você curtiu tudo que eu mostrei aqui para vocês, por favor, deixe um like aí que ajuda bastante a esse vídeo a ser recomendável para outras pessoas. Se você curte esse tipo de conteúdo, se inscreve no canal. Valeu, tamo junto, fui!